ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Na comunidade Bom Pastor, polícia cumpre mandado de reintegração de posse em terreno na Torquato Tapajós. Mais de 300 barracos são destruídos. No Educandos, granada é encontrada por crianças. Artefato é explodido pelo grupamento Marte. Em Presidente Figueiredo, 3 homens e 2 adolescentes são apreendidos. Eles fazem parte de uma quadrilha que age no município. Em protesto por melhores condições de trabalho, policiais militares fecham a Avenida Djalma Batista. Detentos do Amazonas se preparam para o Exame Nacional do Ensino Médio. As provas vão ser nos dias 24 e 25 deste mês. E ainda a crise sem limite. Setor da panificação amarga prejuízos e produção no Amazonas cai 7%. O Jornal em Tempo dessa quarta-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. A polícia cumpriu hoje um mandado de reintegração de posse em um terreno na comunidade de Bom Pastor, na Avenida Torquato Tapajós, zona norte de Manaus. Mais de 300 barracos foram destruídos. A área de 350 mil metros quadrados foi ocupada há 5 meses. Nesta manhã, a polícia cumpriu o mandado de reintegração. 100 PMs participaram da ação. A reintegração começou por volta das 6 horas da manhã. Segundo a polícia, a negociação para a saída dos ocupantes foi tranquila, mas teve muita gente que não sabia da ação da justiça. Cheguei aqui, eles falaram que não podia entrar a polícia. Mas não foi avisado nada, para ninguém. Porque geralmente é avisado, a gente é avisado, né, para sair do local, né? Mas não foi avisado. A Força Tática e o Batalhão de Choque montaram uma barreira de contenção. SAMU, bombeiros e Defensoria Pública também estiveram no local. Mais de 300 barracos foram retirados. Emanuel é um dos 300 ocupantes do local. Ele foi impedido de entrar. O homem disse que comprou um lote na área por R$ 1.000. Deu dinheiro, né, pra conseguir o terreno. Aí ficou assim. Aí depois que eu já estava aí, você sabe como é que é, depois que a gente investe, aí já fica, né? Um pouco difícil para a gente sair, eu fiquei segurando aí, né, até ver o resultado, como é que ia ser, né? O terreno, conhecido como Comunidade Bom Pastor, é uma propriedade particular dentro do bairro Colônia Santo Antônio, próximo à Avenida Torquato Tapajós. Em agosto, os ocupantes fizeram uma manifestação contra a polícia. Na época, eles denunciaram a violência que supostamente foi feita por policiais civis. Os ocupantes também disseram que o dono da propriedade havia concordado em ceder 60 mil metros quadrados, mas depois desistiu da doação e entrou com um pedido de reintegração. O documento foi assinado na 10ª Vara do Meio Ambiente pela juíza Mônica Goldin. Essa reintegração de posse, ela é repassada, né, pelo oficial de justiça, é a 10ª Vara, né, civil, e nós só viemos mesmo fazer o cumprimento dela. A ação da polícia terminou no final da manhã. Na madrugada de hoje, 3 homens foram presos e 2 adolescentes apreendidos em Presidente Figueiredo. Os 5 faziam parte de uma quadrilha que praticava roubos no município. A polícia chegou até o grupo por meio de uma denúncia anônima. Com eles foram encontrados aparelhos celulares, 2 armas, munições, drogas e cigarros. O trio foi autuado por porte ilegal de arma de fogo e formação de quadrilha. Há suspeitas de que as armas usadas pelo grupo sejam as mesmas roubadas nessa terça-feira no Fórum de Justiça de Presidente Figueiredo. O caso foi registrado na delegacia do município. Detentos do Amazonas se preparam para o Enem. O Exame Nacional do Ensino Médio vai ser aplicado no fim deste mês. Fabiano tenta uma vaga no curso de Direito, quer ser advogado. Poder ajudar muitas pessoas que não têm condições de pagar um advogado, que não têm condições de, como eu me encontro nessa situação hoje. E muitas pessoas que não têm condições se encontram aí sem ter uma ajuda. Ele é um dos detentos que se preparam para o Enem. As aulas começaram em fevereiro. 40 detentos divididos em 2 turmas estudam todos os dias. A cada 3 dias de estudo, é um a menos na pena. O estudo, ele vale para a vida toda, né? As oportunidades estão aqui, até mesmo dentro da penitenciária. Você pode buscar um objetivo, alcançar uma nova vida, uma nova oportunidade, uma nova chance. Hoje o foco foi a língua portuguesa e redação.
as maiores dificuldades. Agora nós vamos trabalhar o texto, né, a formação do texto, a redação, a reforma ortográfica, a ortografia, que são assuntos muito importantes na produção textual. Edivaldo tentou 3 vezes e conseguiu aprovação no Enem. A matemática e a redação, elas caem juntos, então a maioria daqueles que estão fazendo o Enem acabam não respondendo às questões de matemática, porque ficam no final da prova. Hoje ele coordena a Biblioteca do Compage, que tem 8 mil títulos e serve de exemplo para os demais. A gente está tendo a oportunidade de mudança, né, para mudar a imagem que a sociedade tem sobre a gente. Tem uma oportunidade de fazer essa prova do Enem, cursar uma faculdade, conseguir um bom emprego, ter estabilidade, né, e abandonar a vida do crime. A preparação para o Enem faz parte de um programa que inclui vários projetos de ressocialização. Nós temos mais alguns projetos. Nós temos projeto também aqui que está funcionando já de capacitação profissional. Estamos instalando aqui uma empresa empacotadora. 500 detentos do Amazonas devem fazer o Exame Nacional do Ensino Médio, marcado para os dias 24 e 25 deste mês. Só corrigindo, o Enem para os detentos vai ser realizado nos dias 1º e 2 de dezembro. As datas que você viu aí na reportagem vai ser o Enem para os demais estudantes que vão fazer as provas nas escolas públicas. Em instantes, produção de pães cai 7% no Amazonas e praças da Polícia Militar entram em greve.